Olha só, brinde, hein? Quero ver quem vai pular o Marcelinho. Madonna, TRV. Vamos aplaudir aí que os caras estão relatando aí. E o manualzinho, o manualzinho. Garoto! No mesmo lugar. A parte tá sorteando uma bike por um prêmio surpresa aí, ó. O manobra brinde. Aí, agora a distância, hein? Tá valendo a distância! Essa aí, altura e distância! Cuidado aí, galera! Abre mais aí, Kaique, vacilão! Vai pra trás, tio! As primas estão vendo, hein? Sabe por que, garoto? Tá ali ele, Feliz, tá ali ele! Chegou no brinde, tá chegando o prêmio! Nossa, que é isso? Capacete! Tá chegando o brinde que não acaba mais! O capacete é tudo!
Bora chamar a troca, irmão. Os caras estão mandando triste, velho. Cadê o doido? Delay agora. Sobe o maconheiro, vai lá. Vai, Tico! Vai, Tico! Normalmente você é mais quieto. Vai, Tico! Vai! Caralho!
quase foi encarado. Dá-lhe sapinho, olha o tamanho do Já estragou o aro já. Pedal, mas não vou lá não. Cadê o Lopes? Vou pegar meu pedal com a Lopes. Nossa senhora, Cair, colocar o pé no chão já era. Ah, agora ali não tem como. É porque tá fora de cena. Nossa! sai fora! Ô, Michel, mostra aí, empurrou, Michel! Pega o Plínio, pega o Plínio! E daí, é Plínio! Ixi! Caralho! Pô, sério, Thales? Eu vou pegar a chave, caralho! Mas te ganhou, te ganhou, te ganhou! Te ganhou! Acabou de novo.